casinha de palha, casinha assim floresceu, servindo de aconchego a boa que morreu. Viajantes de um lugar ao outro, abrigo aqui receberam. Tua história retrata conquistas, um passado de grandes vitórias. Desse teu grandioso vigor, és triunfante em tua trajetória. Terra serrana que resplandece, exaltada por tuas memórias. Salve, salve a terra gloriosa, de um povo lutador e audaz. Salve, salve a cidade hospitaleira, alegria de tua gente. Casinhas de grandes histórias, és honrosa e refulgente. Histórias, és um rosa e rei.